Vem pelo meio com o Luiz André, arrumou, bateu pro gol! Que golaço! Gol! É de Luiz André! É do Criciúma! 23 minutos do primeiro tempo, pegou bem demais na bola, de longa distância. Firme de pé direito, Júnior Costa foi para ela. Quando ela chegou, o Júnior Costa não conseguiu encontrar a bola. E o Luiz André faz 1 a 0 para o Tigre aqui em Santo André. Tocando bola com o Marcelinho, lateral do CRB. Cruzamento, Luiz André na primeira trave fez o corte. We'll be right back.
no meio agora, Luiz André. Arriscou, Luiz André. Solta a pancada, manda essa bola pra fora. A bola desviou, hein? Desviou na defesa do Vitória, vai pra fora. Escanteio para o Criciúma. Luiz André faz o cruzamento, de novo bola para a área, pode pintar no toque de cabeça em cima do goleiro, sai gol! Maurício levando pro fundo, cruzamento na área, o toque de cabeça, gol do Criciúma. Luiz André no cruzamento da área, ele que não é tão alto assim, cabeceou com perfeição no fundo da rede, virada no placar do Criciúma, 2 para o Criciúma, 1 Coritiba. Pro Elton, Adriano, tabelou, Adriano, tá no pé direito que não é o bom, tocou Luiz André, bateu no canto, a bola saiu. Luiz André, Marcos Vinícius, sai a caça do Luiz André e faz a falta. Luiz André, cruzamento para a área, toque de cabeça do Clodoaldo por sobre o gol. Tomada de bola aí do Luiz André, falta mais forte ali. O jogo prossegue, mas agora vai sair amarelo para o Luiz Alberto.